Aí, como eu falei, mano, quando eu venho aqui pro top e faço isso, eu tiro o XP de quem tá precisando pontuar, tá ligado? Isso eu não acho legal. Eu sempre vou repetir, quero Crocodile. Eu sempre vou repetir, se não der Crocodile pra Satan, Satan vai bater alguém, cara. Igual eu tô caindo fora.